Olha essa cor, essa aqui é nova, hein? Essa é nova da Ligure, hein? Olha que linda. Essa verde eu adorei. É. Não é linda? Você que gosta de cozinhar, ó, essa aqui é a linha gourmet. Linha verde, premium. Você tem a vermelha ou ela? Eu tenho a vermelha. Ô Alexandre, não é bonita? Linda, muito legal. Esse verde aí é uma cor que eu gosto muito. É, fica bonito, fica chique a cozinha. Combinou com a madeira aqui. Porque panela nova da Nigro é que faz comida boa. Olha só, essa aqui é a panela de pressão da Nigro. Nigro Eterna. Tem 6 sistemas de segurança. Dessa aqui que eu tenho em casa. Espetacular. E mais essa linha aqui com tampa de vidro, que é muito bonita. O fogão aqui agora tem 4 bocas e é cooktop. Fica em cima da pedra.